Pera aí que eu vou te pegar. Pera aí que eu vou te pegar. Olha a bagunça que você arrumou. Olha, tirou tudo de dentro das sacolas. Tá tudo de fora. Tudo, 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 tudo. Tinha duas sacolas ali só. Olha. Olha isso. Vou mandar esse vídeo pra sua avó e seu avô, rapaz. Pera aí. Ó, lá vai. É. Nossa senhora. Quieto. Desce aí. Desce aí. Anda. Desce aí, menina. Desce aí. Agora você não sai correndo, né? Quem que tava rasgando papel de presente aqui, ó? Quem que rasgou isso aqui? Quem rasgou isso aqui, Luísa? Hã? Eu tô correndo. Quem que rasgou? Não, imagina. Quem que rasgou isso aqui? Foi a senhorita. Senhorita.